Líder Auto Center, o centro automotivo multimarcas mais completo da região. Venha conferir nossos serviços: limpeza automotiva, higienização dos bancos, ar-condicionado e higienização interna, polimento, espelhamento e enceramento. Venha, faça seu agendamento pelo telefone 41-3473-1838. Avenida Doutor José Arthur Zanlucci, número 70, Centro de Matinhos. Líder Auto Center, o centro automotivo multimarcas mais completo da região.